Gente do céu, ainda bem que você passou por aqui. Olha onde eu estou, no lugar que eu amo, porque deixa meu cabelo bonito e saudável. Bom, no vídeo de hoje quero compartilhar com vocês 4 semanas de cronograma capilar que é oferecido aqui no Brasil Natural. Você sabia? Aqui no Brasil Natural tem cronograma capilar indicado para todos os tipos de cabelo. Bora lá? Bora lá então. Agora irei entrar para saber o que realmente meu cabelo está necessitando hoje. Se é uma hidratação, nutrição ou reconstrução. Fica comigo nesse vídeo até o final, porque, gente, valerá muito a pena você saber sobre esses tratamentos. Bom, gente, agora vamos passar pela sala da avaliação para conhecer mais sobre o cronograma capilar daqui do Beleza Natural. Sobre o cronograma capilar que vocês oferecem. Então, o cronograma capilar é um pacote de hidratações, né? Com 4 sessões e vai repor tudo o que o fio precisa, né? Água, lipídios, proteínas e queratina. Então, vou analisar o seu fio e vou ver a necessidade do seu cabelo e vou indicar esse cronograma enfatizando o que você precisa. Tá? Se você precisa mais de hidratação no meu fio, você vai fazer a hidratação 2 vezes no pacote. Tá? Iniciando com a hidratação e finalizando com a hidratação para repor a água. Entendi, bacana. Vamos analisar? Pode. Vamos. Pela análise, precisa repor a água desse fio, né? É fundamental pro fio também, tá? Então, no seu pacote, nós vamos fazer 2 vezes a hidratação para reposição de água, tá? Entendi. Aí, no caso, semana que vem eu já venho para fazer outro tratamento. Exatamente. Hoje você começa com a hidratação, semana que vem você pode fazer a reconstrução. Show, ou a nutrição, tá? Pode ser uma dessas duas e finaliza com a hidratação novamente. Muito bacana. Tá bom? Tá bom. Então, depois que meu cabelo foi avaliado, eu passo na recepção para deixar tudo marcadinho as 4 datas do cronograma capilar que eu estarei fazendo nesse mês. Hidratação, nutrição e reconstrução. Essa é a fichinha que você leva para casa e depois tem que trazer em todos os tratamentos. Essa é a primeira semana. A colaboradora destaca a ficha do tratamento que você está fazendo naquele dia. No meu caso, foi a hidratação. E deixa eu te explicar mais, tá, querida? O BN Crono é um cronograma de tratamentos profissional e personalizado de acordo com as necessidades de cada fio. Pode ser realizado por todos os tipos de cabelos. São 3 etapas, gente: hidratação, nutrição e reconstrução. Hoje estarei começando com a fase da hidratação. Essa é a hidronutrição de Babosa, rica em ingredientes condicionantes e hidratantes que devolvem a umidade interna dos fios. Com aloe vera e babosa, possui ação nutritiva e anti-inflamatória e proteção do couro cabeludo. Bom, seus ativos proporcionam condicionamento, melhor penteabilidade e um filme de proteção no fio. Gente, essa hidratação, olha bem a penteabilidade. Maravilhosa, né? Gente do céu, essa fórmula de hidratação é ideal para revitalizar e proteger a fibra capilar contra os danos diários que ocasionam as pontas duplas, que ninguém gosta. Bom, garantindo fios mais saudáveis e radiantes. Meu cabelo já está prontinho para o quê? Finalizar. Gente do céu, é incrível que a hidratação garante uma maciez mais duradoura para o meu tipo de cabelo, fios menos ressecados e proporciona um crescimento saudável. Nossa, é uma fase do cronograma que meu cabelo gosta muito, ele fica muito leve, muito soltinho, aquele toque gostoso. E para fazer a minha finalização, tá, querida? Eu escolho um creme de pentear explosão de azeite de oliva, porque meu cabelo responde muito bem quando eu finalizo com ele. Fica perfeitinho, tá, querida?
Até para finalizar, depois do cabelo bem tratado, fica mais prático e mais rápido. Gente, é incrível o resultado. De um cabelo definido, leve, solto, perfeito. Isso é tudo para mim. E aí, gente, já estou aqui no Salão Beleza para concluir mais uma etapa do cronograma capilar. Gente, eu amo esse momento, meu cabelo está respondendo muito bem com esses tratamentos. Hoje irei fazer o hidrafose e assim, estou animada, empolgada, então te convido para assistir esse tratamento até o final. Bora lá? Bora lá então! E para fazer o tratamento hidrafose, a colaboradora já destaca mais um folhetinho da fichinha. E bora lá! A reconstrução hidrafose é ideal para cabelos que se encontram fracos, quebradiços, devido à falta de nutrientes ou acúmulo de processos químicos. O tratamento irá reconstruir a fibra capilar, devolvendo a força e maciez. Age depositando queratina nos pontos necessários que a cutícula encontra-se danificada, garantindo a recuperação do cabelo. Lembrando que a queratina reconstrói a fibra capilar, deixando os fios resistentes e com mais elasticidade. É com óleo de semente de manga, proporcionando brilho, maciez e valorização dos cachos. Que tudo, né, gente? E tem mais, gente. Você sabia que a reconstrução capilar é responsável por diminuir o frizz e a porosidade do cabelo, evitando que ele fique aquele efeito elástico que ninguém gosta? É aquilo que eu sempre falo, cuidar dos cabelos é importante e necessário. Todos os tratamentos te entregam benefícios, com a reconstrução capilar não seria diferente. Eu sinto meu cabelo fortalecido e resistente. E para a finalização, eu escolhi a famosa gelatina explosão de linhaça dourada. Ela deixa meu cabelo mega bonito. Foca nesse cabelo, gente! E vamos para a terceira semana, tá, meu amor? Lembrando que todos esses tratamentos são exclusivos do Salão Beleza. E vamos de nutrição. Essa é a nutrição SOS anti-ressecamento. É um tratamento rico em óleos 100% vegetais, ideal para nutrir e repor a barreira líptica, eliminando o ressecamento e porosidade, além de blindar os fios. E presta atenção nesses detalhes. Através da mistura do óleo Nutri-Brilho com a máscara, proporciona um sensorial incrível. Não pesa os fios, envolve os fios e auxilia no desembaraço, oferecendo maciez e brilho. O óleo Nutri-Brilho tem abacate, coco, manga e é ideal para cabelos desidratados e ressecados, oferecendo brilho, maciez, tornando o pentear mais fácil. E para deixar esclarecido aqui para vocês que todos esses tratamentos são zero química.
fica sabendo de mais detalhes desse tratamento. SOS Antirressecamento. Gente, é a união de uma hidratação intensa e uma nutrição com mix de óleos vegetais. Que maravilha, né, gente? Meu cabelo ama, ama nutrição. Ao tirar essa toalha da cabeça e sentir o toque do meu cabelo, isso é tudo pra mim. Gente, a nutrição capilar, em especial, contribui para cabelos mais macios e brilhantes e combate o ressecamento, e sem contar que mantém a hidratação dentro dos fios. Atenção, gente, o principal benefício da nutrição é devolver os óleos para os cabelos, tá, querida? E para a finalização, eu escolhi o pentear crespos, porque meu cabelo fica legal com ele e eu consigo day afters. Até então, ele é um creme que parece um gel creme. Maravilhoso, gente. Deixa eu te falar uma coisa. Um tratamento perfeito é tudo pra mim. Que nutrição, querida. SOS Antirressecamento. Salva o cabelo crespo. Deixa nutrido e hidratado. E sem contar que facilita muito na hora da finalização. Perfeito, gente. Opa, já estamos na quarta semana, tá, meu amor? Passou rapidinho, né, gente? Então, como vocês perceberam lá no início, na primeira semana, o meu cabelo foi avaliado e a colaboradora percebeu que ele necessita mais de hidratação. Então, o cronograma capilar começou com a hidratação e irá terminar hoje com a hidratação. Bom, cada cabelo pode começar com uma fase do cronograma capilar diferente. O seu cabelo pode começar com a nutrição, depende da necessidade do seu cabelo. Pode começar com a reconstrução ou até mesmo com a hidratação, que foi o meu caso. O que irei contar para vocês é fato, é verdade, gente. Os cabelos crespos e cacheados tendem a ser mais ressecados, já que a oleosidade natural dos fios ficam retidas apenas lá na raiz do cabelo, com aquela dificuldade de chegar até o comprimento por conta das ondulações da nossa curvatura. Então, assim, hidratar os cabelos com frequência ajuda muito a repor os nutrientes, evitando o ressecamento e deixando os fios mais sedosos. Então, essa fase do cronograma capilar, eu não abro mão. O meu cabelo crespo precisa, necessita de ser hidratado sempre. Quando os nossos cabelos recebem os tratamentos certos, nós estamos garantindo aquela chance de diminuir a queda, a quebra, e também está sendo proporcionado um crescimento saudável dos fios. Então, assim, gente, cuidar dos cabelos é necessário sim, é importante demais você manter o cabelo hidratado, nutrido, o seu couro cabeludo limpo. Nossa, são muitos benefícios para você manter o seu cabelo lindo, saudável e aquele crescimento que todas nós esperamos. Só te falo uma coisa, o meu cabelo respondeu muito bem a cada um desses tratamentos. Nossa, gente, muito incrível quando o cabelo crespo está nutrido, tratado, resistente, fortalecido. Nossa, isso é tudo, tudo. Bom, e para finalizar, eu escolhi esse lançamento, Explosão de Abacate. E assim, o meu cabelo gosta muito de nutrição. Então, não seria diferente ele responder lindo de bonito a essa finalização. E esse cronograma capilar entregou tudo para o meu cabelo. É aquilo, ao seguir um cronograma capilar adequado, é possível repor os nutrientes e a hidratação perdida, fortalecer os fios, melhorar a sua elasticidade e evitar problemas com a quebra e o ressecamento.